tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje, mais um dia de trabalho, dia de imprimir a apostila, montar a apostila. Gente, as minhas ruas, ah, gente, essas ruas estão onduladas, hein? Celular vai que vai. Ai, saí logo cedinho, gente. Tem uma alergia. Esse clima. Gente, o clima aqui na minha cidade está começando a refrescar. Tá, meu marido até falou agora cedo, tá friozinho, né, amor? Eu falei, não, tá gostoso. Mas eu já tô observando algumas pessoas com uma blusinha daquelas quebra-vento, sabe? Uma sobrepele. Muito sem. Mas eu sou assim, gente. Se eu tenho calor, eu tenho calor. Mas se eu tenho frio também, eu tenho frio. Graças a Deus, gente, consegui dormir super bem à noite. Por isso que eu estou assim, plena. Plena, sem nada, sem batom, sem nada. Porque. Mas, gente, ó. Já vou colocar a máscara. Então. Ultimamente não dá pra ficar usando maquiagem, não. É isso aí, gente. Vamos que vamos. Estamos chegando. Tô chegando no serviço, o pessoal saindo já da academia suado. Uns turbinados. Outros igual aquela música lá, Josefina, Josefina, bunda fina. Ai, não aguento não. É isso aí, gente. Nossa, tá movimentado hoje, hein? Ai, que bonitinho. É isso aí, gente, ó. Meu cafezinho com a minha canequinha, ó. Quando eu venho pra escola, eu gosto de carregar essa daqui, ó. Mãe, você é a pessoa que habita em meu coração. Linda, né, gente? Nossa, eu amo esse copo aqui, ó. Mas foi eu mesmo, tá? Foi recebidinho, pago por mim mesma. Vamos lá. Vamos colocar a máscara. Para descer. Um acessório que não pode faltar. Gente, eu já amanheci numa fome. Uma fome. Gente, olha a situação que tá a calçada da minha escola ainda. Eles mexeram com os negócios aqui, ó. Olha aqui pro lado de dentro. A situação. Que horror. Vamos ver quando que eles vão arrumar isso aqui. É perigoso assim. Liberar as aulas em um dia e eles pegar e querer fazer um dia antes. Olha que horror, gente. Ó, aqui é minha escola e bem ali na frente, ó, naquele lugar azul, aquele muro azul, é uma escolinha particular. Ela é bem grande, gente, aquela escola particular. Ela pega ali, é uma entrada, e no quarteirão de cima tem outra entrada também, que é a entrada dos pequenininhos e a entrada dos maiores. Gente, essas portas aqui, ó, estão para alugar. Eu tinha tanta vontade de colocar e montar seu salão dele aqui, ó. Porque isso aqui, quando tem aula, é um movimento, gente. Vocês não têm noção. Mas esperar em Deus, né? Vamos chegar aqui. Gente, eu cheguei muito cedo hoje. Acho que eu fui a primeira a chegar na escola. De professor. Eu vim bem cedo porque eu precisava imprimir minhas apostilas. E é muito trabalho, gente. Vocês não têm noção. Eita, Lele, que já estão derrubando a escola abaixo. Bom dia, meu povo! Sério, amiga? Só tem você aqui na escola? Só.
É tu e eu? Misericórdia! Oba! Vão aprontar! Vão festar! Eu vim bem cedo também por causa de imprimir minhas apostilas. Gente, aqui ó, é a sala dos professores. Vou mostrar pra vocês. Aqui ó, é a sala dos professores, onde a gente prepara nossas atividades, né? Ali tem as nossas impressoras, aqui tem os computadores. Aqui é onde a gente toma nosso cafezinho, ó. Gente, que foi eu que fiz. Fiz pra uma. Não tinha essa flor aqui não, tá? Descarta a flor. Só a corujinha. Aí aqui era cheio de balinha, ó. Era um enfeitinho de mesa. Aí nós temos nossa telinha. Temos um quadro com uma amiga aqui da escola que pintou, ó. Que lindo. Cadê o nome dela? Onde que tá o nome dela? Oxi, cadê o nome da Neia? Mas, gente, ó. Essa pintura, ela é feita na parede mesmo, tá? Não é quadro, não, ó. Ó. É na parede. Ali o nosso cartaz de aniversário. Ali pãozinho de. Deve ser de semana passada. Mesa onde nós tomamos nosso. O pessoal tá chegando ainda. Essa aqui é minha diretora. Secretária da escola. Essa aqui é uma pedagoga aposentada. Essa aqui também já aposentou. Essa já aposentou. Essa aqui vocês não conhecem, né? Essa gordinha aqui. E esse aqui, gente. Amigas aqui maravilhosas. Essa equipe aqui. Aqui, ó. Pra gente passar o dedinho. Bibi. Esse aqui foi eu que fiz também, gente. Ó. Foi eu que fiz. Ó, esse aqui também foi eu que fiz. Já tá precisando fazer o olho já, que tá sumido. Esse aqui é a secretaria. É isso aí, gente. Eu vou começar a trabalhar, senão não adianta nada ter ruim cedo. Ô, louco, Roberto, você já abriu o cadeado? Não deu nem tempo de eu olhar direito. O Roberto tinha aberto o cadeado? Tem uma historinha? Quando a pessoa não tem infância, né? Olha aqui. Ai, gente, vê se eu aguento, ó. Tô eu aqui, mexendo, né, com as minhas coisas, aqui meus EVAs.
Aí passa o quê? O tiozinho do algodão doce. Aí o Matheus falou assim: mãe, só tem três. Vamos comprar os três pro tiozinho já ir embora descansar. Aí eu falei pra ele assim, daí ele pegou os três. Eu falei, um pra mamãe, um pra você e um pro papai. Não, pai não gosta dessas coisas, não. É dois pra mim. Nossa, gente, tá tão complicado gravar esses dias, porque eu tô com tanta coisa na escola pra fazer. Tanta coisa da escola que. Gente, uma vez, quando eu fui comprar o material escolar do Matheus, eu comprei essa cola aqui, ó. Nem tem nome. Leoart. Olha, podem comprar, hein? Tá embaçado. Tanta coisa da escola pra fazer que eu nem sei o que eu faço primeiro. Só que eu já tô quase encerrando, tô só terminando, tipo. Isso aqui é uma encomenda, gente, que eu tô finalizando, de umas medalhas que a professora encomendou pra dar assim como pros alunos como prêmio, sabe? Pelo esforço, né, de fazer a apostila em casa. E nós pedimos um lanche daquele mesmo lugar que eu pedi aquele dia, que tá no outro vídeo. É, gostoso. Você comeu do que lanche ontem? Você gosta de X-Bacon, hein?